Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula da nossa oficina de como simular instrumentos barrocos utilizando VSTs. Nessa sexta aula, nós iremos abordar o software Reaper para reproduzir sequências MIDI utilizando instrumentos VST. Esta oficina faz parte do edital número 14 de 2020, seleção de bolsistas para as áreas artísticas, técnicas e de produção cultural. Esta ação é realizada com recursos da Lei Federal número 14.017/2020, Lei Aldir Blanc. Meu nome é Rafael Augusto, eu sou músico instrumentista com especialidade em instrumentos barrocos. Eu toco flauta doce e também fagote barroco. Nessa série de aulas da nossa oficina, nós vamos utilizar os VSTs, instrumentos virtuais, para simular instrumentos barrocos. Nós já estamos na sexta aula, onde nós entraremos mais em detalhes sobre o software Reaper. Nós veremos nessa aula uma apresentação desse software, como adquirir. Veremos também as características desse sequenciador, e gravador e editor multipistas. Veremos também como instalar esse software após adquiri-lo no website e também interface do programa e como carregar sequências MIDI e carregar também os instrumentos virtuais barrocos para que nós possamos tocar, por exemplo, com acompanhamento sintetizado utilizando amostras de alta qualidade. Vejamos então do que se trata o Reaper. O Reaper é um acrônimo para Rapid Environment for Audio Production, Engineering and Recording. Simplesmente é um software para gravação e mixagem de áudio. Assim como uma DAW, que nós sabemos que é um programa para edição e gravação avançada de áudio, ele permite a gravação, edição e mixagem de múltiplas faixas na sua interface. Ele foi desenvolvido pela empresa Cocos, que é a criadora também do Winamp, um importante player de música da década de 80, da década de 90. O Reaper é compatível com a maioria dos plugins utilizados, dos plugins tanto de instrumentos quanto de efeitos. Os principais formatos são esses, então, VST e AU. Então, a maioria dos plugins que a gente vai utilizar, o Reaper suporta todos eles. O preço desse software é US$ 600 atualmente para uma licença comum. Temos também uma licença comercial, que custa mais caro, mas é destinada somente a estúdios, e produções realmente comerciais. O site do software é www.reaper.fm. Nós podemos ver aqui no site as informações, né? Podemos fazer um download do software, nós podemos ver as características dele. Né? O software realmente nós podemos adquirir. Se nós formos em Purchase, nós podemos ver aqui, ó, o site, o preço, US$ 60 com preço normal e US$ 225 seria o preço para utilização comercial. O Reaper é uma DAW simples, apesar de muito popular e também muito útil para a nossa finalidade. Existem DAWs, existem programas desses, editores de áudio avançados, mais complexos, como por exemplo o Pro Tools, Ableton Live, FL Studio e muitos outros. Mas, para a nossa finalidade principal, que seria carregar os instrumentos virtuais do Kontakt ou do Hauptwerk e reproduzir sequências MIDI e gravar, por exemplo, com nossos instrumentos barrocos, o Reaper é mais do que suficiente e mais fácil de utilizar. Nós desejamos então carregar essas sequências MIDI, arquivos MIDI, né, de músicas barrocas, por exemplo, e reproduzi-las no Reaper, mas ao mesmo tempo carregando não os sons sintéticos do MIDI, mas os sons dos VSTs que nós já adquirimos e sabemos como utilizar. Então, quais são os elementos ideais para a gente utilizar o Reaper? É necessário que nós tenhamos um computador com bom poder de processamento, apesar de ser um software simples, dependendo da qualidade de áudio que nós formos utilizar, ou então do tamanho dos samples, né, nós vamos precisar aí de um computador mais potente. É necessário também uma interface de áudio, né? É desejável que seja uma interface de áudio externa, né, externa ao computador, não seja onboard, mas interfaces de áudio da própria placa-mãe também, dependendo da finalidade, pode servir.
Precisamos também de uma saída para o áudio, né? Pode ser fones de ouvidos ou então caixas de som. E também uma forma de entrar, por exemplo, para a gente gravar um instrumento, que pode ser o microfone. Vamos então ver como a gente instala o Reaper. Não há segredo na instalação do Reaper. Assim que nós adquirimos o software no site, nós temos acesso aos arquivos de instalação. Nós temos o arquivo para instalação normal em máquinas 32 bits e o instalador para as máquinas 64 bits, que atualmente já é o padrão para as máquinas mais modernas. Se nós basta executarmos o arquivo executável e seguir o passo a passo de instalação. Aqui nós selecionamos o diretório onde desejamos instalar. Há também a opção de instalação portátil para que não seja instalado, mas simplesmente salve os arquivos em uma pasta que pode ser removida mais tarde sem necessidade de instalação. Nós podemos selecionar as funcionalidades que queremos e é só clicar em Install. É uma instalação rápida, uma vez que é um software que não é muito grande. Aqui está o software. Uma vez instalado o software Reaper, nós vamos agora fazer um tour pela interface do software e também aprender como carregar sequências MIDI e também carregar os instrumentos VSTs, fazer a configuração das interfaces de áudio e também ajustar alguns parâmetros da nossa sequência de áudio. Após adquirir, instalar e abrir o nosso software Reaper, essa é a interface que a gente encontra. Nós podemos identificar vários painéis, mas podemos ver ao mesmo tempo que o software é simples de se utilizar, como nós vamos ver. Como a gente não tem nenhum projeto aberto, ele está completamente em branco. Mas nós já podemos ver que aqui nós temos uma timeline, onde nós podemos ver as formas de onda do nosso arquivo de áudio. Nós temos os controles de reprodução, stop, play, pause, record. Né? E nós temos também aqui, seria a nossa parte do mixer, a parte de controle de áudio, de roteamento dos nossos canais de áudio. O primeiro passo para a utilização do Reaper seria configurar a nossa interface de áudio. Nós podemos fazer isso vindo em opções, preferências, e aqui nós podemos ver as configurações, as várias configurações gerais do software. O primeiro passo seria configurar então a minha interface de áudio. Eu venho aqui na aba áudio em device. Aqui nós vamos ter uma série de dispositivos de áudio para selecionar, dependendo se você está usando a placa de som onboard ou se você tem uma placa, uma interface de áudio dedicada, você vai selecionar a correta aqui. E podemos selecionar também algumas preferências aqui, como o dispositivo de entrada, de saída de áudio, o tamanho da minha sequência, né? Se eu quero resolução 16, 24, 32 bits, e também o driver que nós vamos utilizar. E clicamos em OK. Mas antes disso, a gente tem que ver também mais uma configuração, que seria onde vão ficar os nossos VSTs. Nós descemos aqui e viemos em VST. Aqui nós podemos ver que nós temos uma série de diretórios já definidos aqui, onde vão ser carregados os nossos instrumentos virtuais. Nós instalamos o Kontakt, instalamos dentro do Kontakt algumas bibliotecas barrocas. Então, por isso, nós precisamos colocar aqui o diretório onde foi instalado o Kontakt. Nós podemos vir aqui, então, em Edit e adicionar uma nova pasta. Aqui, no meu caso, está no disco de VSTs. Aqui está, Kontakt. Ok. E eu dou um aplicar e um ok. Bom, agora deve estar funcionando. Primeiro passo, então, eu estou com um novo projeto em branco, não tenho nada. Né? Para o nosso exemplo, eu vou carregar aqui um arquivo MIDI. Vou pegar um simples arquivo de uma sequência de uma obra barroca e carregar aqui no Reaper. Aqui eu vou expandir as três faixas MIDI em três faixas diferentes, uma vez que o Reaper permite eu fazer edição multipista, multitrack. E também vou importar os tempos. A transição dos tempos
Podemos ver aqui então que nós temos três faixas. Tá? Nesse caso, corresponde a um instrumento. Né? O que eu carreguei aqui é uma sonata para oboé e baixo contínuo. Então nós temos a primeira faixa, oboé. Segunda faixa, mão direita do meu baixo contínuo, cravo ou órgão, por exemplo. E na terceira faixa, a mão esquerda do meu baixo contínuo. Então eu tenho a minha faixa carregada de MIDI, minha sequência MIDI. Eu posso atender aqui para ver melhor. Então essa é a minha sequência MIDI. Se eu dou um play, nada acontece, porque eu não tenho nenhum instrumento carregado na minha sequência MIDI. Eu posso ver aqui no meu mixer que eu tenho sinais vermelho. Os sinais vermelhos não significam áudio, significam somente que eu tenho sinais MIDI, mas não tem som nenhum saindo, porque eu não carreguei ainda nenhum instrumento. Para fazer isso então, para carregar o instrumento, eu posso vir em cada um dos instrumentos que eu queira e clico em FX. É onde eu vou selecionar os efeitos. Posso vir em efeitos e procuro aqui o meu contact. Nós carregamos então aqui o contact, qualquer uma das três versões. Vou carregar a primeira com 8 saídas, que é o suficiente para nós. Então, ok. O contact vai ser carregado dentro da minha interface do Reaper. Aqui nós podemos ver então que o meu contact está linkado ao nosso segundo canal, na nossa segunda faixa. Com a minha faixa carregada aqui então, basta que eu venha em efeitos, selecione meu contact, 8 canais, e selecione o instrumento. Nesse caso, eu vou selecionar aqui o cravo flamengo. E eu já vou ter o instrumento funcionando. Vou selecionar simplesmente o canal MIDI e certamente já vai estar funcionando. Então eu posso dar um play agora na minha sequência, que em vez de sair um som MIDI ou nenhum som, como eu não tinha nenhum instrumento carregado, agora vai sair o som do meu cravo flamengo. Então eu redireciono a minha sequência MIDI do Reaper para o meu instrumento virtual utilizando o gerenciador Contact. Encerramos aqui a nossa oficina de 6 aulas sobre como utilizar instrumentos barrocos simulados em VSTs. Espero que tenha sido útil e obrigado por me acompanhar durante essas 6 aulas. E espero que vocês adquiram os VSTs e seja muito útil tanto para fins de performance quanto para fins de estudo. Meu nome é Rafael Augusto da Silva, muito obrigado e até a próxima.